E atenção, nós vamos para a zona oeste da cidade de Londrina, com a Luciano Miyazaki, um acidente grave, um atropelamento lá na rua Serra da Graciosa. Ô Lu, até o médico do SAMU foi chamado para atender essa ocorrência? Exatamente isso, Cid, exatamente isso. Essa mulher é uma mulher de 87 anos, ela está sendo atendida neste exato momento aqui na ambulância do SIAT. O médico do SAMU foi acionado por quê? Porque é uma senhora de idade. Segundo os socorristas aqui do SIAT, inicialmente não há nenhuma fratura aparente. No entanto, o estado é considerado grave por conta da idade e também porque existe um trauma de crânio. Então, neste exato momento, ela está sendo atendida aqui na ambulância pelo médico do SAMU, socorristas do SIAT. Eles estão tentando fazer esse primeiro atendimento enquanto aguardam, então, para onde essa mulher deve ser levada, possivelmente para um hospital terciário, mas estão aguardando os detalhes ainda para saber exatamente onde, para onde ela será levada. Então, onde aconteceu, Cid? A gente vai mostrar aqui para vocês, com esse tempo chuvoso também bastante complicado, foi aqui na rua Serra da Graciosa, mais ou menos nessa altura, por aquela Fiorino Branca, que então essa senhora estava atravessando a rua quando acabou sendo atingida então pelo carro. A gente aguarda aí para saber mais detalhes sobre como realmente este acidente aconteceu, mas nós conversamos agora há pouco com o soldado Cardoso do Corpo de Bombeiros e ele deu essas informações, que então inicialmente não existe nenhuma fratura aparente, mas no momento o que preocupa realmente, por isso o médico foi acionado, porque existe sim um traumatismo craniano, então essa mulher deve ser levada para um hospital após esse primeiro atendimento, eles estão aguardando exatamente onde é a vaga. Cid.